Ó, foram abertas 18 turmas de um novo curso. Sublinhei. Que ocorrerá em 3 turnos. Tá aqui. Em 3 turnos. A quantidade de turmas disponíveis. Aí tem que seguir aquela ordem ali, ó. Tarde, manhã e noite. Segue nessa ordem o quê, Renato? Uma progressão aritmética. De razão o quê? 4. 4. PA de razão 4. Quantas turmas serão formadas, ó lá, no turno da noite? Aí, cara. Só correr pro abraço, né? Goiabada. Nosso aluninho viu isso e muito. Com certeza. Nosso curso. Colocar aqui. Os aulões também tem, essas Sim. coisas. Então aqui, ó. Tarde, manhã e noite. De noite. Se somarmos, né, esses 3 períodos, vai dar quanto, Renato? 18. Total 18. De turmas. Só que soma de PA, né? Soma em uma PA de ordem ímpar, coloca a mão no rosto aí. A luz chegou. Pô, uma claridade tão grande, né? Dá até problema nos meus olhos. Caraca, a luz chegou, cara. Pô, soma de PA. E a PA sendo de ordem ímpar, cara, ó. A luz chegou. Por quê? Entra o método MPP. Exatamente. O que que diz o método MPP, Renato? Vamos falar com eles aí. Vambora? Eita, tem que trocar pilha. Trocou a pilha aí? Vai falando aí. Vou falar aí que vai trocar pilha. Trocar pilha. Renatão vai trocar a pilha aqui. Então vamos bater um papinho. PA de ordem ímpar. O que que seria de ordem ímpar? 3 termos, 5 termos, 7 termos, 9 termos, enfim. Ordem ímpar. Como é que a gente acha a soma? Vamos lá. Se a PA... Vou colocar aqui, ó. Se a PA... tem 3 termos. Ó. Ó, 3 termos. A soma dos 3 vai ser 3 vezes o termo do meio. Olha que legal. Vai ser 3 vezes o termo do meio. PA de 5 termos. Ó, PA de 5 termos. A soma desses 5 termos vai ser 5 vezes o termo do meio. Acabou. Quando eu falo termo no meio, é o termo central. Central. Não é isso? E assim sucessivamente. 7 termos. Fala, 7 né? vezes o termo do meio. Ou 9 termos. 9 vezes o termo do termo do meio. A luz chegou. Vai. A luz chegou. Visãozinha Thundercat Roll. Né? Agora, o termo do meio seria o quê? Amanhã, não é isso? Exatamente. Então, 3 vezes a galera da manhã, isso tem que ser igual a quanto? 18. Ou seja... Para achar a galera da manhã, é só pegar 18 e dividir por 3. 3. Então, já mete bronca aí. Vamos lá. Então, manhã, 3 vezes o pessoal... Vou colocar aqui, 3 vezes o pessoal da manhã... 18. É igual a 18. Então, manhã vai ser igual a 18... Sobre 3. Que vai dar 6. 6. Então, ali é 6. No meio, eu já sei que é 6. E ele pediu... O cara da noite, acabou a questão. A razão é 4. A razão é 4, então só somar. Só somar. Pronto. 6 mais 4. 10. Gabarito, letra B de bola. Show de bola?